Olá galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Animais de Brinquedos. Hoje nós vamos aprender o nome dos animais em inglês, mas antes não deixe de deixar o seu like e de se inscrever no canal para mais vídeos como esse. Vamos lá galerinha pro vídeo! Cão, dog. Égua, Mare. Boi, ox. Cavalo, horse. Vaca, cow. Porco, pig. Asno, donkey.